Oi, pessoal, tudo bom? Tô aqui do lado de fora, que é para aproveitar a luz para vocês verem direitinho. Esse vídeo é sobre o meu cabelo. Eu recebo em todos os vídeos que eu faço e que geralmente eu tô com o cabelo mais arrumado. Muitas perguntas e eu espero que vocês gostem. Eu vou falar para vocês como que eu cuido a rotina diária do meu cabelo. Se aparecer alguém por aqui, vocês não liguem, porque isso aqui de vez em quando aparece alguém caminhando cachorro, né? Então é do lado da minha casa. Vamos lá. Vamos começar pela textura do meu cabelo. Meu cabelo é um cabelo fino, porém eu tenho bastante cabelo, apesar de não aparentar agora, porque eu dei uma progressiva, mas eu tenho bastante cabelo, só que o meu cabelo é fino. A textura do meu cabelo natural, ela é meia cacheada, quer dizer, é ondulada. Sabe aqueles cabelos tipo que eles chamam de cabelo de praia? Então é o meu cabelo. Então essa parte daqui, ela tem bastante volume. E é uma coisa que me incomoda bastante. Depois que apareceram essas progressivas e hidratações de queratina, não sei o que, eu vivo dando pra diminuir muito esse frizz aqui da frente, que eu acho horrível. Oh, desculpa. Meu cabelo natural, né? Eu vou tentar falar pra vocês entenderem o processo. Meu cabelo natural é um cabelo castanho claro. Quando eu era pequena, meu cabelo era loiro, mas não era louro, tipo Xuxa. Eu tinha um irmão que era, o cabelo dele era branquinho, mas o meu, infelizmente, não foi. Então, é um cabelo castanho claro. Como eu sou de uma cidade de muito sol, com o sol ele sempre tinha as pontas bem, bem, bem loiras, bem claras, mas não chegava a ser loira, loura paquita. Mas é uma cor de cabelo que eu gosto muito. Eu não lembro quando que eu comecei a dar luzes no meu cabelo, mas faz muito tempo. O processo de luzes, como todo mundo que dá luzes sabe, eu não pinto o cabelo, eu apenas dou luzes e eu gosto das luzes fininhas para mesclar bem com o cabelo. Eu gosto daquele louro palha, que é um louro mais platinado, eu acho super bonito. Mas isso vai de cada um. Cabelo louro dá muito trabalho e estraga muito. Então eu sou muito enjoada com shampoo, condicionador. É muito difícil eu usar shampoo de farmácia. Primeiro por causa do cheiro, eu detesto esses shampoos de farmácia que tem cheiro de fruta, cheiro de perfume. Para não dizer que não, eu até trouxe aqui para vocês, foi o shampoo assim de farmácia que eu usei. Deixa eu pegar, porque tá tudo aqui em cima de uma pedra. Foi esse shampoo aqui, que é o Brazilian Keratin. Oh, máquina maravilhosa, do lado de fora. Esse shampoo eu adorei, apesar dele ter um cheiro de coco meio enjoado, super enjoado, mas foi um shampoo que deu bastante resultado no meu cabelo, tanto o shampoo como o condicionador, tá? O que que aconteceu com o meu cabelo? Vocês já viram em vídeos anteriores, meu cabelo estava bem lourinho, porque o que que acontece? Devido a uma série de luzes que você vai dando a cada 3 meses, como eu já tô quase 40 anos, então eu tenho bastante cabelo branco, então não tá dando para esperar muito, então eu tô dando luzes a cada 45 dias, a cada, com menos de 3 meses já estou retocando a raiz. Então eu só vou no salão, retoco a raiz com luzes no alumínio, no papelote, e na hora de lavar ela desce um pouco e depois dá uma tonalizada no cabelo. Depois de um longo tempo, o cabelo começa a ficar tão louro que isso me incomoda bastante, porque eu detesto cabelo assim muito, muito louro. Eu gosto de ver essa nuance de cores de uma cor e outra. Eu resolvi escurecer meu cabelo por dois motivos. Número um, estava muito estragado e eu estava querendo deixar ele grande, como vocês viram, ele cresceu muito. E número dois, porque manter um cabelo loiro é muito difícil. Então eu fui lá no salão e ela deu luzes inversas. Então algumas luzes ainda são do cabelo que estava louro antes e a maioria do cabelo ela foi e pegou ele. Deixa eu virar atrás para vocês verem. Não sei se vai dar para ver. Mas ele tá muito grande, ó, ele tá aqui, não sei se deu pra ver. Então eu dei luzes inversas, eu pedi pra ela dar um tom escuro. Confesso a vocês que nos 5 primeiros dias a cor ficou muito esquisita, porque ficou um cinza, um marrom acinzentado, mas eu já sabia, eu já tenho costume com esse negócio de cabelo com luzes, e ele realmente clareou e ficou do tom que eu queria mesmo, tá? Bem parecido com o meu tom natural, ó. Ficou muito bacana e eu adorei. E tá assim, bem mais fácil de tratar.
O que eu fiz para poder ajudar o meu cabelo? Eu dei um tratamento com queratina, que eu acho que também deve ser um pouco de progressiva, e ele ficou bem macio, bem sedoso. Mas de novo, vou dizer para vocês, baixa isso, Thiago, que eu tô gravando o vídeo. Eu invisto em shampoo caro. Eu invisto em shampoo caro. Eu acho que o shampoo com mais qualidade, ele tem uma formulação melhor, ele cuida melhor do cabelo, e o cheiro de shampoos um pouco mais caros, eu acho que é melhor, sei lá, eu sou muito enjoada com o cheiro de shampoo. Então eu vou mostrar para vocês o que eu tô usando agora no meu cabelo. Vou pa passar agora bastante tempo com o cabelo dessa cor, eu acho que ficou muito bom para mim. Como eu falei para vocês, o cabelo louro, ele vai amarelando, você tem que estar usando shampoo roxo, você tem que estar indo no salão ajeitar, tonalizar. Eu não tenho esse tempo suficiente, eu acho lindo. E como agora também é inverno, eu resolvi dar essa escurecida. Mas ó, vocês podem ver, eu tô aqui fora, não tá todo escuro, tá vendo? Ele ainda tá loiro, só que aparece mais esse escuro. E eu acho que ficou bem bonito. E ele tá bem grandão, então não tô querendo cortar. E vamos lá, que eu vou mostrar pra vocês. Eu dei uma parada nesse shampoo aqui. Deixa eu vir mais pra trás. Eu dei uma parada nesse shampoo aqui. Mas ele é muito bom. Eu já vi gente que usou e adorou. E já vi gente que não gostou. Mas shampoo é um negócio bem pessoal. Você tem que usar, ver se o seu cabelo vai dar, ver se você vai gostar do cheiro, ver se o efeito vai ser bom. No meu cabelo, esse shampoo foi muito bom. Ó, é da Organics. É o Brazilian Keratin Therapy. Tem um condicionador também que eu uso. Mas aí, quando eu dei esse negócio no cabelo, que tem acho que 2 semanas ou 3, a minha cabeleireira, ela. Eu até fiz com uma pessoa diferente. Ela me indicou um shampoo e eu disse: vou comprar, porque eu gostei tanto do cheiro quanto do preço, né? Porque meu tempo não tá dando pra investir em shampoo, talvez caríssimos. E foi esse shampoo aqui dessa marca Salerme, tá? É um shampoo de proteína. Ele é muito bom. Ele tem. Ó. É de 1 litro. E o cheiro dele é muito gostoso. Eu gostei bastante, é bem aquele cheiro de shampoo de salão. E ele veio com esse aqui, que é o condicionador também de proteína, que é muito bom. É um shampoo profissional, mas eu creio que se vocês procurarem na internet vocês vão achar. Ó. É Salerm, Salerm. Tá? E é, ó, é de proteína, tá? Deixa eu mostrar os dois, que é pra vocês verem. E eu estou adorando esse shampoo e esse condicionador. Mas tem coisas que eu não abro mão. E foi uma coisa assim que eu viciei muito e não abro mão. Esse aqui tá até no. Acho que dá mais uma usada. Que foi o Alce. Não adianta. Eu acho que eu tô viciada nesse negócio. Mesmo que eu use o shampoo e o condicionador da Salerme. Não todo dia mais, porque ele tá muito sedoso. E o meu cabelo, ele tem a raiz oleosa. Então eu evito ficar passando muito condicionador. As palavras estão desaparecendo, mas tudo bem. Então, eu adoro o Alce. E eu tenho, assim, dois, três no banheiro. E eu tava até falando pro amigo meu. Parece que as donas das lojinhas estão passando nos supermercados, nas farmácias, estão pegando tudo. Porque tá um pouco difícil de achar eles nas farmácias. Geralmente tá sempre em falta. Mas eu não abro mão. Eu coloco no cabelo. E aqui atrás, em letras minúsculas, tá falando. Você dá uma ducha de água fria e uma ducha de água quente. Que é pra dar, ou água quente e água fria, que é pra dar o choque térmico e o produto fazer efeito. É assim que eu uso o Alce. Aí, quando eu saio do banho, eu sempre uso ou o Moroccan Oil. Ui, no cabelo. E o meu é o normal mesmo, porque eu tinha um light, mas eu derramei. E eu vou dizer pra vocês, esse negócio aqui é muito bom. O meu cabelo, ele fica sedoso, ele seca mais rápido. Não sei o que é que acontece, mas ele seca mais rápido. Então, ele. Ou esse aqui, olha onde está o meu. Eu uso muito e eu adoro, tanto um como o outro. Vai depender muito do dia e tal, mas ultimamente eu tenho usado mais o Moroccan. Outra coisa que também eu adoro bastante é esse. Deixa eu tirar o adesivo aqui. É esse spray aqui da Schwarzkopf, que sei lá como é que fala esse nome. Ah, minha gente, não vai dar pra tirar o adesivo, não vou estragar minha unha, não. Mas é esse adesivo, ó. Eu até comprei com 60%. É um spray da Schwarzkopf. É daquela linha Bonacure. Esse aqui você agita e você spray no cabelo.
O cheiro disso é tão bom. Na verdade, todos os produtos dessa linha são muito cheirosos. E talvez quando eu terminar esse shampoo e condicionador de proteínas, eu compre o de... o Bonacure Repair Rescue, que é um vermelhinho dessa linha aqui, que também é muito bom. E outro olhinho que eu esqueci de falar, mas que eu tenho usado, mas confesso que não vi muito resultado nesse aqui. Mas como foi um presente que minha irmã me deu, e eu não vou jogar fora, nem vou dar, porque eu sei que foi muito caro, eu tenho usado, é esse aqui, o Elixir da Kerastase. Mas eu uso ele bem pouquinho, mas sinceramente eu não vi nenhum efeito disso aqui. Talvez seja um efeito a longo prazo, mas enfim. E por último, que eu não abro mão, eu sempre quando tá acabando, eu compro, que são as ampolas da Alpha Puff, daquela linha semidilíneo. Eu condensei duas em uma aqui numa caixa, porque acabou, mas elas vêm assim. Aí tem, deixa eu pegar aqui, tem tanto a caixa com as ampolas roxas, como a caixa, ou com as ampolas azuis, tá? A ampola roxa, peraí, deixa eu começar com a ampola azul. Então é uma caixa com duas bandejinhas dessa, né? No caso, a ampola azul, eu coloco dentro do chuveiro, talvez a cada 15 dias ou uma vez na semana, dependendo do estado do lindo aqui. Coloco um pouco no condicionador, coloco no cabelo, faço massagem e retiro. Uma ampola dessa no meu cabelo agora dá pra duas vezes. E essa ampola aqui, que é a roxa, é pra depois. Geralmente eu pego uma ampola dessa, eu quebro, dá pra me usar três vezes. Eu boto um pouquinho na mão e só passo no cabelo. O cabelo fica super bonito. Isso aqui é uma boa hidratação. Eu creio que nos salões do Brasil eles devem vender a ampola individual, ó. Eu não sei, aqui a gente compra ela na caixa. Mas é isso, meninas. Então eu espero que vocês tenham gostado. Não tem muito segredo. Na verdade, o que eu realmente faço é investir em produtos com qualidade. Eu ando pesquisando bastante sobre shampoo e sobre produtos. Como eu já falei, eu prefiro pagar um pouco mais em produtos de qualidade. Nós temos visita aqui. Quem é? Oi. Oi, fala oi, pessoal. Oi, pessoal. E assim, eu acho que dá um efeito muito bom no cabelo. Mas não tô falando que os produtos de farmácia não sejam bons. São bons também. É porque eu, Eduarda, gosto de produto profissional. E geralmente eu gosto de comprar já esses shampoos de litro, porque como eu sei que é um bom investimento, vale bastante a pena. É isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado. Tenho certeza que a qualidade da luz desse vídeo ficou boa. Infelizmente não dá pra vir aqui fora todo dia. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo a todo mundo que sempre está aqui escrevendo, deixando recado, deixando suas críticas e suas perguntas e suas dúvidas. Um beijão e até o próximo vídeo.